Então vamos lá começar aqui o nosso vídeo. Malta, estamos aqui mais uma vez com o amigo Baguete. Vocês já o conhecem, já fez um vídeo comigo. Ele próprio tem um canal. Porquê é que a gente está em contramão? Não faço ideia, mas estávamos. Porquê é que a gente está? Vá lá que estamos na Alemanha. Vá lá que estamos na Alemanha. Ah, não, é o México. É o México, é o México da Alemanha. Eu acho que estávamos ali ao contrário. Estamos aqui, como eu estava a dizer, com o amigo Baguete. Ele já veio aqui ao meu canal, já trouxe um microturbo. Ele próprio tem um canal meio Frankenstein. Frankenstein. Desmonta tudo, monta tudo, tem uns projetos bacanas. É o homem da mecânica, how to. Limpar aí as sondas, limpar essas coisas. Já vi, com limão. Yuri, vocês subscreveram o seu canal. É sempre bom aprender qualquer coisa. Poupar uns trocos. Vou deixar na descrição aqui o link do homem. Exatamente. O Tug é mesmo assim. Quer é poupar e o homem assim. É, como se diz, é o pesadelo das oficinas. Subscreva o canal do homem, Baguete Garage, não é? É, Baguete Garage. Baguete, e agora a gente é por onde? É por aqui. Eu trouxe outra vez um micro turbo, e hoje veio outro micro, novamente turbo. Sim. Tem umas ligeiras diferenças do outro, ligeiras muitas, mas não é por isso que deixa de ter uma turbaça, dar a sua descompressão, assobiar. Estão a ouvi-lo? Ele já vai dizer como é que isto é um projeto, digamos que mil euros. Mil euros de projeto, temos um carro com mais de 100 cavalos, não vamos dizer já quanto é que tem, isto é só a introdução, e jarda. E para se divertirem com pouco, é sempre bom. Low cost. Mesmo à Tuga, digamos. Mesmo à Tuga, vá. Malta, fiquem por aí, vamos dar só um arregaçozinho de introdução. Ora. O micro! Olha o micro! Vem, até já! Até já, pessoal! Malta, aqui vamos nós, já depois da introdução, estamos aqui com o amigo Baguete, como eu tinha dito, e a Baguete, trouxeste-me o que hoje? Isto é um micro, o ano e tal? Isto é uma mistura, isto é um chassi micro, europeu, mas tem o material todo de um Nissan March japonês, que eu fui buscar a Inglaterra, depois ficava cá a legalização e tudo mais, o carro que nós podemos para arranjar, então decidi passar o material todo. Para este. É, lá está, é os Frankensteins. É os Frankensteins, mano. São um bocado de trabalho, tipo cabelagens e tudo mais. Ou seja, tu trocaste mesmo tudo? Troquei tudo mesmo, tudo. Tive que fazer invenções, por exemplo, o ar-condicionado automático, as caixas da sofagem não eram iguais, tive que andar a adaptar os motores e tudo mais, mas pronto. Deu para fazer, está tudo funcional, o ar-condicionado automático também trabalha, agora está descarregado, é pena. É um carro turbo com ar-condicionado. Já, meu, turbo! Esforçadíssimo! Não faz frio, com um ACzinho! Isso era mesmo uma cirurgia, meu! Estava mesmo não tranquilo! Está, não está carregado, é pena! Mas funciona! É falta de carga, ok! Está tudo okay. Funcional! E bem dizer, tu trocaste o quê? Foi quadrante? Quadrante, boia do depósito, porque se marcava mal também com esse quadrante! Ok! Tive de trocar a coluna de direção por causa das manetes, canhão de ignição e tudo mais, tudo está agarrado aí! Yeah. Tive de meter a caixa de direção para funcionar! Ali à frente, a mecânica é a japonesa, converti na altura de automático para manual também, tive de andar lá histórias com as cabelagens. Pronto. Olha, já me enganei. Então? E a burro pisca! Ah, pois é! Foi o
pisco. Esqueci de dizer, mas não é de ser ao contrário. Ia pôr o pisco este bocadinho de outra escova. Não, é ao contrário. Ah, ok, para aqui, está certo, aqui. É tipo, o lado é o tens para lá, para o lado certo, mas está ao contrário. Olha, diz-me que isto é mecânica aqui, qual é a cidade disto? É a 1300 na mesma, como um K, mas dizem que tem mais uns planezitos. Em vez de 75, deve ter, dizem que é 79 cavalos, mas também não será, não é por aí. Ok. E mecânica? Tela tal original? Tudo stock. Não fizeste tudo nada? Tudo stock, mesmo. Nem descomprimiste, nem outra junta? Nada. Este é mesmo tudo stock. Eles dizem que estes motores japoneses são porreiros, que aguentam fixe. Sim. E não fiz nada mesmo. Ok. A nível de performance, de travagem, também não tem nada? Pá, tem os travões de GTR, que é o costume, como o outro. Mas pronto, não tem mais. Ah, tem a bomba central e o servoframe maiores do Alberto. Ah, estavas a dizer que não tinha nada ali. Tem umas afinal. Nada, deve dar para notar. O pedal um pouco mais sensível, não sei se notas, mais sensível que o normal. Também não estou habituado ao carro. O pedal é mole e trava porrar, pronto. Mas de resto, travões, pronto, está stock, tambores atrás, normal. Posso-lhe dar um cheirinho? Vai. Atenção, malta! Isto está em milhas! Isto está em milhas! Olha lá para isto! Acho que é mal! Ah, nada mal! Ouve! Pouco gastaste! Jantes, quais é as jantes que ele tem? As jantes, assim, eu não sei que jantes são, modelo nem marca, isto vinha com o carro original em inglês, mas eu nunca consegui perceber que jantes é que são, já perguntei a muitos de gente, ninguém sabe. Eu só vi um vídeo de um encontro de Nissan Marques no Japão, havia um carro que tinha estas jantes, se calhar até era este carro e eu não sei. Não sabe. Mas não faço ideia, mas são bonitas, 14, nem caem aqui bom. Caem bem. Eu na altura comprei o carro. Comprei no eBay, isto é aventuras, vi o carro no eBay, comprei o carro no eBay. Isto é a baguete. Falei com um amigo meu inglês, ele foi de Birmingham a Londres buscar o carro, levou o carro para Birmingham e entretanto eu depois fui lá com o amigo Madureira lá do Clube Micra também, fomos a Inglaterra, fomos buscar o carro e trouxemos o carro a andar. Caixa automática, foi andar? Patrão, mesmo ao patrão, ai, é brutal, ali só com o pedalzinho que meteu. Vem a andar do quê? Chegou cá? 2600 km. Aí é como caralho. Tranquilo, sem stress. Já ia dar a escova outra vez. Estavas-me a dizer também que este carro era vermelho. Este carro era vermelho. Isto era um Nissan Micra 1.3, parece. A versão supostamente desportiva. Uhum. E era vermelho. Eu na altura queria passar as coisas do Martes original para o um de cá. Queria passar tudo para o um de cá e epá, andei à procura, o único que encontrei, porque eu queria um Super S, né? Verdadeiro. Então andei à procura, só encontrei este em vermelho e decidi, olha, vou meter o carro como o outro está, preto. Preto. O problema foi, como a gente já tinha falado, a pintura. Pá, o trabalho de pintura foi mesmo. Uma merda. O pintor era mais agricultor. Acho que essa monetização. A gente faz um pito. E então foi mesmo. Pá, a pintura ficou mesmo uma bela bosta. Era agricultor o gajo. Provavelmente. O gajo era agricultor. Porque o projeto era para fazer o carro todo bonito e não sei o quê. Pá, correu mal. Olha, aço em cima. Aço em cima. Vamos já uma primeira zona. Vai. Ainda não sabem eles, esse esquema está aqui uma barra. Isso já lá vamos. Já vamos revelar os segredos. Bem, baguete, a nível de suspensão, o que é que isto tem? Posso experimentá-lo ou é arriscado? Não muito. Não é que não está com o outro. E os pneus também são fininhos, é pá. Pois, porque não o outro bem. Tinha um setup já à maneira. É o setup mesmo como deve ser. Este aqui, pronto, dá para brincar. Olá, mas isto a partir das 4h30. Mas vê lá que isto não curva mesmo. Estás com medo? Quero saber o que é que isto é. Não, mas a partir das 4h30 tu carregas ou tem 5. 4h30 e 5. Tipo, entra tudo em sintonia e fica com uma ganda jarda. Não é o gajo a querer fugir, mas responde boa da bem, meu. Pá, então íamos à suspensão, não era? Suspensão. Sim, pá, sim, sim. Molas Ventura, só para dar. Da Ventura. Molas da Ventura. Pá, não são más, até são razoáveis. Pá, os amortecedores relativamente normais. Pá, não tenho assim nada de
especial de suspensão, é só isso. É umas bolas de rebaixamento, mas umas pessoas relativamente normais, elas por acaso até são bastante grossas, mas nada de especial. Dá para a aventura. Dá para a aventura. Isto é mais fácil só para fazer uns arranquezitos. Só para curtir. Agora vamos lá, à parte da mecânica, que a malta já vai estar toda curiosa. A mecânica, a gente já disse. É um motor original. Taxa original, não foi descomprimido, não levou juntas, não levou nada. Nem embreagem. Nada. Embreagem original, pessoal. Original. Linha de escape. Original. Chega ali abaixo. Fala do downpipe. O resto para trás é tudo original. Tem catalisador. E panela final tudo original. Linha assim, tipo... tipo que linha. Então, o que é que isto tem para fazer andar assim? Tem um turbo de um turbier. Isto é um micro turbier. É um micro turbier. Não sei se isto anda mais que um turbier de origem, mas que gajo. Mas anda bem, pá! Viste? Pronto, o turbo é do turbier, os coletores fui eu que fiz, minha barra de ferro, curvas e não sei o quê, soldei aquilo tudo, posicionei no sítio, fiz as falanges. Fiz o downpipe todo também, a ligar com a união cónica, lá chegar para a origem. Malta, não digam, ai, a soldadura, tá, o homem é que fez. Está tudo em casa. Outra, não há cá tigre, nem semiautomático, nem nada. Foi tudo soldado a eletrónico. Eletrónico. Low cost, tudo soldado a eletrónico. E está ainda, não partiu nada, está tudo ok. Já está a dar. E a jarda que isto tem. E desenraja, pá, é aqueles coletores logo, né? Logo, já. Ah, mas para a potência que é mais que suficiente, acho que isto. Isto, a caixa curtinha, estás a curtir? Tem caixa curta, não é? É caixa curta. Caixa de quê? Curta do 1000. Do 1000? É do 1000. Ok. Malta, isto não tem intercooler. Nada. Não tem dump valve. Tem um filtro. Um conixito. O turbo do turbier. Soldado por o baguete. Aplicado pelo baguete. Eletrónica. Chapéu. Não tem eletrónica. Não tem eletrónica. Tem a FMU, que é para controlar a pressão de combustível. Conforme a pressão do turbo, dá ali mais um disparo. Bomba de gasolina. Bomba de gasolina, é uma chinoca. Podia ser uma Walbro, mas era muito cost e esta é low cost, é uma réplica. É uma réplica da Walbro. A coisa mais cara que está neste setup todo é mesmo a White Punk, que foi na altura de 300 paus. Sim, se para controlares aqui melhora. Pronto, não vá. Não vá explodir qualquer coisa. Mas está. É só isso mesmo, basicamente. De interior, também não temos nada, temos dois manómetros. É, dois manómetros. Pressão de turbo. Do interior, olha, nem forro tem, eu tirei na altura por causa da tal situação. Depois isto ultrapassar. É bacaninho, olha, isto para carro dia a dia, se não fossem os consumos. Pois lindo, consumos aqui, é que isto faz, já. Andar assim no barrote, pá, 10, 11, 12. Pá, não é tão eficiente como um carro com eletrónica. Mas eu. Aí, né? Aí dá a escova outra vez? quando eu montei o carro, isto foi quase há 2 anos atrás, quando montei o carro, tipo, até fui lá acima ao norte com o Gabriel, do Tado Origem. Sim. Experimentar. Anda lá, Gabriel! Anda, Gabriel! Pá, fiz 6.7, ok, que foi, 120 na autoestrada, ainda a andar por lá, a curtir e não sei o quê. Pá, 6.7 a andar tipo normal, acho que não, também não é nada de especial. Não, é fixe. Um carro desta tristeca, todos com 25 anos, meu. Até não é a tecnologia atual, né? Portanto, para consumo, acho que até está muito bom, bom duro, sem eletrónica. Eu curti bué os pedais, meu. Juntinhos, meu. Ouve, um gajo fazer ponta de tacão e não sei o quê, pá, é muito bom. É tudo bem da soft, meu. Os pedais são juntinhos, meu, softzinhos. Na boa mesmo, meu. Pá, eu ponta de tacão não me oriento muito bem. Não, em certos carros é difícil. É complicado. É difícil, mas neste... está muito fixe, meu. Pá, não é o outro canhão, né? Ah, o outro curvava para caralho. Este aqui estava acelerado, este foda-se, e o outro estava muito atrancado, muito arrigido. O teu outro, malta, pode ser no meu canal, a gente tem, já foi há muito tempo. Já foi há muito tempo. Temos outro vídeo aqui do outro micro dele, tem muito mais jarda, está muito mais completo que este, digamos assim. Mas este, está para a loucura, este está muito fixe. Olha, que pressão de turbo é que isto faz? 0.4 ao mesmo. É só para aquele cheirinho. Um soprazinho. E agora, para a malta quer saber, um turbo deste a 0.4 num motor de origem, um projeto de 1000€, quanto é que eles podem tirar da banca? 120 cavalinhos, ou seja, 120 cavalinhos. Isto é, quanto é que custa um carro deste aqui? Um original, sem nada? Se for mais básico, não sei, pá, podes se calhar 500 paus, 750 paus, um assim mais básico. Tá, 600€, ficamos no meio.
600€. Mais básico, sim. Mais 1000€. O Spresso já é mais carote, mas pronto, assim mais básico. Mais básico, 600€, mais 1000€, preparação, 1600€. Malta, 1600€, tem um Ford Cups. A direito. A direito, sim. Mas sim, mas sim. Mas... O gajo vai lá, o gajo vai lá. Faz aqui 120 cavalitos, isto é leve, isto pesa para aí quê? Isto 800, pesa 800 e poucos. 800 quilitos. 800 quilitos com 120 cavalos, com roda 185? Não, 165. 165? Peço desculpa. Peço desculpa, com roda 165. É suficiente para ir na autoestrada da Alemanha, autoestrada, e lixar uns curiositos. É engraçado, é engraçado. Também fecha a loja relativamente cedo, porque a caixa também é curta, mas é engraçado. Por falar em alguém, amanhã acabamos de chegar. Autorizas? Mexicana. Autorizas? Espera aí. Portanto, vamos sair aqui às 4 mil. 4 mil, que é para o gajo já. Olha. Bem, na velocidade a subir, é mesmo, já está a trabalhar muito, meu. Se até cortar as quartas, o gajo desenrasca-se bem. Sempre bacanas. É, vamos por isso. Chaval, acho que anda para caraças, meu. Para o que é? Acho que está muito bom. Sim, claro, não estou a comparar isto. Para o que é? Não estou a comparar isto com nenhum carro supersónico, né? Mas houve. Eu era gajo. Deu-me bastante gosto fazer isto. Nem eu sequer estava à espera de conseguir. O gajo é gajo para fazer uma coisa destas e só para ter para brincar, só mesmo para meter nus, meu. Estás a ver? Só mesmo para pôr aqui um pneuzinho até a aderir um bocadinho melhor. Descascá-lo e vais para os arrancos e não fazes má figura. Não. E não fazes má figura, mano. Eu digo já, na altura, há muito tempo que eu vim aqui para a Alemanha fazer uns arrancos, na altura com o meu micro mais fraquinho, se um gajo estivesse na cena destas, fazia furor aí. Meu. Pá, é o que eu digo à malta, estes projetos são os que eu curto mais. Eu acho que não dá mais low cost que isto, meu. Acho que é impossível. É mesmo bacana. Porque eu não. É tal coisa. É 1000€ de kit turbo. Kit turbo, etc. Mas ser eu tudo a fazer. Isto é em material só. Ferro para soldar o escape e tudo mais, os turbos, a reparação do turbo, linha de óleo e essas trapalhadas todas. Pá, não acho que não dá para fazer menos que isso. Sendo um gajo a fazer. E está muito fixe, meu. Está muito fixe. Nem aquece nem nada. Nada? Impecável. Impecável. Malta. Está feito, não temos assim mais nada a acrescentar. Não, o carro não tem assim muito mais para dizer. Para finalizar, subscrevam aqui o canal do Baguete, mais uma vez, vão aprender bastante e vão aprender a fazer, porque ele está a fazer outro projeto. BMW agora, também há Baguete, low cost, Frankenstein, trocas de um, mete do outro. Estava-me a dizer que acabou de comprar uma caixa de velocidades por 15€, vocês já estão a ver que vai sair. Certeza, vai ser cagada. Vai ser cagada, mas é a Baguete. O canal é divertido, o chaval dá-lhe nos Frankensteins, subscrevam. Da minha parte, subscrevam também o meu. Tragam mais charutos estes assim, pá, eu gosto destes artesanais. Eu gosto destes artesanais. Caseirinhos. Caseirinhos. E o negócio já ia dar a escova outra vez, mas pronto. Não, isso até um gajo habituado. Eu agora tinha um batido no micro cinzento, que eu costumo usar no dia a dia, andei com este uma semana e meia. Comecei-me a habituar à manete, cheguei ao outro, já estava tudo ao contrário, pá, não dá. Está feito, fiquem bem, grande abraço, para finalizar, um gajo, um grande gajo! Ai, o chapéu! Ai, a minha pandeireta começa a andar para a frente, mano! Não, isto é muito, muito louco, muito mais. Malta, ficaram até ao fim para ver o arranque do micro do Baguete? Como é que é? O que é que aconselhas? 4 mil? 5 mil? É barrote, meu. É barrote? É barrote. Geriu-lhe um bocadinho para não ir? Olha lá, meu. Estávamos a 100, tipo assim, meu. Ah, pelas minhas contas, à volta de 8 segundos, mas era cheio. Esquece, meu. Não está mal. Muito bom mesmo. Mais uma vez, gás! Estava à espera do arranque dos melhores.
Vamos!